I see. Pode vir, roiada! Pode vir! Cadê? Acelera, KT! Acelera! Acelera, KT! Acelera, acelera aqui em cima! De novo! I'm up.
Aqui é bruto, hein? Aqui é mesmo raio. Deu um buraco. Ah, capim, entendeu? Picada pra cima, velho. Né? Olha lá, olha lá, oh, aí eu vou ficar aqui só. Pode parar. Vai, Bubu! É louco! Vai logo!
Vai, vai, agora vai. Da hora demais. Aô! E solta no embalo. Sai daí, Márcio Roia. Pra trás, vai mais pra frente. Bora, Rogério, vai escurecer, bora. Tá pulando pra trás. Vai pro Burano agora. Olha, vamos dar uma olhada no balão agora, mano. Olha o tamanho do negócio. Aí sim, hein. Acelera, acelera. Ah, esse daí não acelera, tem que tacar fogo. Aê! Acelera, acelera! Engata a segunda!